Meus queridos, tudo bem com vocês? Estou aqui com essas bananas bem maduras. Vou cortar em rodelinha, né? E vou fazer um doce, tá? E depois vou pôr em outra receita, hein? Umas 6 bananas, só que aqui tem mais, eu vou fazer com todas, né? Porque elas já estão bem maduras para não perder, né? Então, já cortei as bananinhas, ó. Tá? Agora eu vou pôr aqui uma xícara de açúcar. Então, queimar esse açúcar, né? Pra gente fazer o doce. Vou pôr meia xícara de água. Vou esperar aqui, ó, desmanchar todos esses creminhos, né? Ó, já deu uma boa fervida, já vou tirar já. Vou pôr um plástico filme e levar para a geladeira. Gente, olha, 200 gramas desse biscoito aqui. Pode ser maisena, leite, tá? Tanto faz. Eu vou triturar esses biscoitos aqui no processador, tá? Se não tiver processador, você põe dentro de um saquinho e bate com um martelinho nele pra ele triturar. Ó, colocar aqui, coloquei biscoito, né, 200 gramas, agora vou colocar 150 gramas de manteiga, ó, levei no micro-ondas por 30 segundos, tá? Ó. Se não quiser pôr a manteiga, pode substituir por margarina com 80% de lipídios. Ó, agora aqui a gente vai... Misturar bem, né? Essa manteiga é sem sal, tá? Você pode estar fazendo agora para as festas de final de ano. Fica muito gostoso, viu? Colocar nessa forma, ó, colocar aqui. Vou aqui, ó. Aqui eu vou prensar aqui essa bolacha, né? Se você quiser colocar um pouquinho de canela, pode pôr, tá? Aí é a gosto, tá bom? Você põe aqui na bolachinha, né? Ó, tá vendo? Tá um cheiro aqui, gente. É muito prático pra fazer, viu? Você levar aí pra
onde você vai passar o réveillon, ou até mesmo na sua casa, né? Ó, vendo? Pode ser na forma que você tiver também, tá? Ó, aqui eu tenho 300 gramas de doce de leite. Esse doce de leite eu comprei pronto, ele é muito gostoso, tá? Muito gostoso. Se você não quiser, você cozinha uma lata de leite condensado na panela de pressão por 40 minutos. Espere esfriar para abrir, tá? Aí aqui eu tenho 300 gramas, ó. Esse doce é muito bom, viu? Ó, uma delícia, muito bom mesmo, tá? Não tô fazendo propaganda, tá certo? Ó, esse aqui da Aurora eu comprei, não é propaganda, tá? É porque ele é gostoso mesmo, viu? E vou colocar meia caixinha de creme de leite, tá? Ó, acho que ainda tem mais. E vou aqui misturar, ó. Olha que doce de leite bem pastoso, né? Bem gostoso mesmo. O sabor dele também é muito bom, viu? Tem uns que é feito com soro de leite. Não, não. Esse é feito de leite mesmo, tá? Muito bom. Mas pode cozinhar uma lata de leite condensado por 40 minutos. Na pressão. Espera esfriar e abre. Tá? Aí coloca o creme de leite. Bem bacana, né? E agora a gente vai por aqui nessa bolacha, tá? Vamos espalhar. Essa forma aqui ela é bem grande. Se quiser colocar uma menor, tá? Vou pôr as bananas agora, ó, aquelas bananas que eu fiz o caramelo, tá? Ó. Se quiser colocar banana sem fazer esse docinho, né, o caramelo, pode pôr, mas eu gosto de fazer. E porque também dura mais, né? Você pode fazer, deixar pronto pra ceia, né? Ó. É muito chique, viu? Muito chique e muito delicioso. Pôr um pouquinho de canela agora, ó. Opcional. Se quiser colocar já junto com as bolachas, tá? Vou levar na geladeira para gelar um pouco, para depois colocar a cobertura. Gente, gelou, tá? Eu bati uma caixinha dessa, ó, de creme de chantilly, tá? Creme chantilly, conforme as instruções da embalagem, tá? Você bate conforme as instruções, segue as instruções direitinho que dá certo, tá? Eu bati e vou pôr aqui por cima, ó. Tá vendo? Ó. Eu vou pôr aqui por cima, mas você pode pôr nata, tá? Pode ser nata, pode ser creme de leite fresco, tá? Ó. Eu tô colocando esse aqui mesmo, ó. E essa vasilha, ela é muito grande. Se você colocar numa vasilha menor, vai ficar mais cheio, tá? Mas já fica bonito, né? Pra você fazer aí nas festas, certo? É bom ficar assim baixinho, não muito alto, porque rende mais, né? Se você fizer numa forma menor e ficar muito alto, aí rende menos. Os pedaços vão sair menor, as porções vão sair maior, né? Ok?
tem uma máquina ligada ali fora, viu? Aí, por isso que tá esse barulho. Aqui tá cada dia mais difícil para gravar. É muito barulho, músicas, carros que passam aí na rua, né? Carro do ovo, carro do óleo, não sei o quê, tá? Cada dia mais difícil, sem contar os cachorros da vizinhança, né? Olha, o restinho de banana, vou colocar aqui, tá? Ó, restinho de banana. Olha isso, gente, olha isso. Não esquece de deixar um joinha, hein? Se não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, tá certo? Ó. Vou colocar umas bolachinhas. Olha, gente, ó. Gente, gente, olha. Olha. Muito bom mesmo. Muito obrigado, que Deus abençoe. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Não esquece de deixar um joinha, tá bom? E me fala qual é a sua cidade para mim te mandar um abraço.